Olá, meus amigos e minhas amigas, como vocês estão? Passando aqui mais uma vez para fazer um vídeo aqui no canal da Marzília e vou estar mostrando para vocês como que está aqui a minha horta, a horta do meu filho. Eu estou dentro da horta do meu filho. Eu vou mostrar para vocês como que está aqui o procedimento das verduras, como que elas cresceu depois da chuvinha, como que está tudo bonito, gente. Vou fazer alguma coisa aqui e vou mostrar para vocês. Bora lá mostrar aqui a horta, ver tudo como que está aqui, né, gente? Bora lá. E que Deus abençoe todos nós, né? Aqueles que estão aí escritos há bastante tempo, aqueles que estão chegando, que Deus venha abençoar grandemente a sua vida. Vou mostrar aqui tudinho, estou aqui dentro da horta do meu filho. Depois vou lá dentro da minha horta, vou mostrar para vocês como que está tudo, tá, gente? Bora lá mostrar tudo aqui. Começando aqui, gente, pelo esse canteiro que era de alface crespo, né? E meu filho já vendeu todos, né? E já plantou uma nova remessa, olha aí, de alface, né? Ele veio mais minha nora, eu não vim esses dias, ele veio aqui, plantou. A cebola de cabeça da minha nora tá uma lindeza, gente, ó. Todas crescendo aí, né? Olha que linda. Coisa mais linda de ver. Aqui também tá a salsinha dela, que tá muito linda, gente. Olha, que salsinhas mais linda do mundo. Aqui está os brócolis, né? Crescendo a vapor aí, gente. Olha que coisa mais linda, ó. Um canteirão de brócolis. Aqui o alface que ele plantou há 15 dias também está bem crescidinho, né? Daqui um dia ele tira para vender. Aqui, gente, o alface americano, né? Que está crescendo também. Alface americano, ele tem bastante. Olha como que tá lindo. Ele plantou mais dois canteiros novos, né? Meu filho. Aqui está também as beterraba aqui, que a minha nora e meu filho plantou. Já tá bem grande, gente. Tem umas que já dá até para colher, né? Ó, se for colher as beterraba, mas não colheu ainda não. Tinha mais uns dias para crescer mais. Olha os couves, gente. Que lindeza que tá os couves aí, ó. Lindo, perfeito. Esse é aquele couve mais escuro, né? Aqui, gente, tem daquele couve mais claro. E aqui também ele fez mais um canteirinho de alface crespo. E a horta tá assim, né, gente? Aquela lindeza. Toda agradecida pela chuva. Olha que coisa mais linda que tá aqui a cebolinha da minha nora. Olha para vocês verem. Que lindeza de cebolinha. Ele tem bastante couve daquele mais claro. E o repolho, gente, tá aqui virando, né, ó. Que lindeza. Querendo já virar as cabecinhas de repolho aí dentro, ó. Um mais lindo do que o outro. Eu amo ver repolho, assim, eu acho lindo, gente, na horta. Vou mostrar aqui para vocês agora, gente, os meus pezinhos de feijão que eu plantei. Olha que lindo que eles estão. Os feijãozinhos, né? Que essas chuvinhas, as mandioquinhas também, gente, tá toda crescendo. O feijãozinho tá lindo. Se soubesse que o feijão ia dar tão fácil assim, eu tinha plantado mais, gente, feijão. Plantei pouco feijão, né? Plantei só esse aqui de feijão. Os pezinhos aqui também de coco. Tá bonito. Pé de coco. Meu pé de limão, gente, tá bonito também, ó. Né? Que gracinha. E meu pé de coco 2, que esse aqui é maior, gente, ó. Agora, nós já cercou aqui, né, gente, ó. O que o meu cunhado veio, ó, cercou tudo aqui. Separamos, né, a parte deles lá e a parte nossa. Lá já tá meu esposo carpindo, tá com coragem hoje. Agora, gente, já estamos aqui dentro da minha horta. Olha só meus alfaces americanos. Deu uma crescidinha, né? Tem uns que tá bem maior, ó. Agora, esse daqui tá maior, gente, ó. Esse canteiro aqui, ó. Tá bem lindo, ó. Olha esse, que lindo que já tá, né? Tão lindo. Esses alfaces já tá quase. Daqui uns 10 dias já dá pra comer. O meu alho poró, gente, já tá lindo também. Olha aí, esse alho poró.
Meu pezinho aqui, gente, de tomate. Eu trouxe uns pauzinhos para mim fincar aqui, para ele subir, né? Ó, já tá dando florzinha, olha lá que bonitinho. Daqui uns dias já começa a colocar os tomates, né? Meus canteiros aqui também de alho poró. Muito alface americano, gente, ó. Muito, muito, muito. Aqui está os meus brócolis, olha aí. Tá bonito também. Minha cebola de cabeça também tá bonita. Com a chuva, eles gostam, mas eles sofrem um pouquinho também, né, gente? Que dá barro neles. Aí, meu repolho fazendo a cabeça também do repolho. Vocês verem. Um, dois, três, quatro repolhos. E as minhas beterraba também estão lindas, ó. Olha aqui. Isso aqui eu plantei de semente, por isso está assim. Couve. Aqui está também as minhas cenoura, que eu não vejo a hora de comer elas. As minhas cebola também tá linda. Já tá até criando semente. Já tirei umas par de vezes. Tá até criando semente aí, gente, ó. Elas. Olha lá. Mais alface americano. Meus pé de coentro. A horta do filho e da nora. Esse pé de mandioca aqui tá grande, gente, ó, isso daqui. Olha essa folha de couve, que linda, acho que eu vou levar esse couve hoje. Tá bonito, né? Que folha linda, gente, ó. Vou levar ele hoje, eu acho. Mais pé de tomate com florzinha. Minhas beterraba que a minha nora me deu, essas daqui de mudinha, gente, ó, separadinha. Plantei aí, né, que bonitinha. Uma mais linda do que a outra, né? Meu pé de jabuticaba crescendo. De pocã. Nossas bananeiras tá indo pra frente, gente, ó. Graças a Deus. Tá tudo lindo, gente. Lindo, lindo. Ah, minha salsinha, como que tá linda? Né? Tudo lindo, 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 lindo mesmo. A horta da Fátima, daqui a pouco ela vem também. E assim estão as coisas, né, gente? Vou mostrar a florzinha aqui para vocês do meu pé de laranja, gente. Olha aí a florzinha, que linda. Ó, tá dando já laranjinha, né? Ela já deu uma vez, mas esses bichinhos comem tudo, ó. Esses bichinhos aqui, vamos ver se vocês veem. Essa joaninha que os outros falam vaquinha, joaninha, o que, que é? É elas que comem as frutinhas. Aqui, gente, laranjinha, ó. Tá vendo aí? Aqui a outra, ó. Que lindinha. Deixa eu ver se eu mostro pra vocês. Aí, que bonitinha. Essa laranjinha, tomara que ela consiga sobreviver, né? Porque o pé são muito pequenos, gente, ainda, né? Então, gente, agora eu vou cuidar da vida aqui, né? Que eu vim pra trabalhar. Ó, o meu pé de quiabo aqui também, gente. Tá bonito, né? Tem uns pezinhos de quiabo aqui. Eu vou. O meu pé de caqui chocolate, gente, ó. Tá meio feinho, mas não morreu não, mas tá aí, né? Então bora trabalhar, que a vida não é só ficar parado, né, gente? Tem que cuidar das coisas, que eu não vim aqui esses dias que choveu, então eu vou cuidar agora. Bora lá. Eu ia almoçar, que eu não almocei em casa não, só meu esposo. Eu trouxe um pouco de comida para mim comer. Eu vou comer depois, mas eu vou trabalhar um pouquinho. Tô com fome já, mas o certo é trabalhar um pouco, né? Esse é o meu almoço de hoje, gente. Uma carninha de porco feita refogada com um pouquinho de água, depois fritada. Olha que delícia que tá. Bora almoçar comigo? Que Deus abençoe você. Que nunca venha faltar na sua casa o pão de cada dia. Bora almoçar. Gente, eu comi tudo aquela comida. Pensa uma comida que tava gostosa. Aquela carninha, gente, tava muito boa. Não resisti a comer tudo. Agora tô aqui, ó, tomando um cafezinho para criar ânimo para ir lá trabalhar, né? Que o cafezinho ajuda, né, gente? Desperta. Vou mostrar para vocês aqui que eu trouxe para plantar. Ó, então, gente, eu tinha essa cebola lá em casa, dentro da geladeira, ela criou
essas raízes aqui, ó. Eu trouxe ela, eu vou plantar ela. Vou plantar essa roxa aqui também, ó. Que nasceu, olha. Vou plantar essa e a roxa. E também vou plantar mais um pedacinho aqui que brotou, né? Vamos aproveitar e plantar, gente, né? Já dá para o gasto da gente, né? Alguma coisinha que você lucra para não ter que comprar, ó. Brotou também, vou plantar essa aqui é inteira. Essa é meia cebola e esse pedacinho aqui. Eu vou mostrar para vocês lá. Vou plantar e vou mostrar para vocês, tá? Aqui também, gente, ó. Durante os dias, eu fui juntando casca de ovos. Olha aí para vocês verem. Quanto de casca de ovos que tem aqui dentro. Não sei se vai dar para vocês verem. Ó. Monte de casca de ovo. Aí eu vou macetar ela, vou apanhar nas minhas plantinhas que eu plantar. Mas primeiro, vamos terminar o cafezinho aqui, né, gente? Vamos terminar o cafezinho para ir embora lá trabalhar. Aí está, gente, isso aqui é forro, né? É uns pedaços de forro que sobrou lá de casa. Eu vou fazer uns apoio pro meu pé de tomate. E aqui tá as coisas que eu vou plantar, né? E bora então trabalhar, gente, que eu não fiz nada a não ser almoçar, né? Vamos trabalhar. Olha aí os tomatinhos, gente. Já tá tendo um aqui, ó. Bem aí no meio, vocês estão vendo? Tomatinho. Olha lá. Cadê? Olha aí, ó. Tomatinho. Não tá tão pequenininho, já tá produzindo. Gente, agora eu tô com aqueles ovos que eu trouxe, as cascas dos ovos na mão, ó. Eu furei aqui uns buraquinhos pra mim plantar a cebola. Mostra isso aí. Aí eu vou fazer assim, ó. Porque essa terra aqui já tá encharcada, né, gente? Eu vou colocar semente. Ou semente não, é casca do ovo aqui, ó. Dos ovos. Tá sequinha já, gente, ó. Aí agora eu vou pegar a cebola aqui. Vamos pegar a cebola. Vou partir a cebola, gente, ó. A cebola, essa faca não podia pegar, ter pegado a outra. Eu tinha a cebola aqui porque ela tá com bastante rama, né? É, tem rama que fala, como é que fala? Vai? Muda. Muda. Vou tirar as mudas dela aqui. Vamos ver se dá, né, gente? É a primeira vez que eu vou plantar. Aqui, joga a terrinha. Vou fazer mais terrinha. Tá? Saca. Joga a terrinha aqui nela. Joga a terrinha nessa outra aqui. Plantar aqui, porque aqui é cebola de cheiro e eu vou saber que elas estão aqui, né, gente? Quer dizer, em qualquer lugar que eu plantar, eu vou saber, mas agora é essa daqui. Deixa eu partir ela. Se eu consigo partir em cima desse. Nossa, aqui, eu partir aqui em cima. Porque senão eu vou cortar minha mão. Vou partir em três, que ela tem três mudas. A faca tá suja, mas não tem problema. Isso mesmo, roça. Vou estar lavando a faca agora, não. Isso vai nascer, né, gente? É uma experiência. Se nascer, eu mostro. Se não nascer, eu falo. Uma aqui. Outra aqui. E outra aqui. Agora vamos estampar o buraquinho delas. Deixar elas em pezinho aqui. Saber que é elas. Pronto, essas aqui já plantei, agora só falta essa, gente. Aqui, tem duas mudinhas aqui. Vamos ver se vai nascer aqui. Então tá aqui. Vou fazer o mesmo processo ali cá. Vou piscar a outra, né? Colocar o ovo, a casca do ovo. Eu agora não jogo mais casca de ovo, não, gente. Se quiser também coisar no liquidificador é bom, né? Mas eu não, como eu tava com pressa, perdi essa. Ah,
que acho que não vai nascer não, porque eu cortei. Vou pôr, de repente nasce, né? Mas eu acho que não. Sim. E esse pedaço assim. Que é onde tem uma cebolinha. Não sei não se isso aqui vai pegar não, gente. Porque é só um pedacinho. Pronto. Agora aqui eu vou passar a terra. E cebolinha tão linda, gente. Vou apanhar mais. Isso aqui é a cebolinha que eu joguei, ó. A semente tá nascendo um monte grudada aí. Vou apanhar mais. Caixa de ovo. Por cima. Delas. Uma aqui. E orar a Deus para que elas nasçam, né? Plantadinhas. As minhas cebolinhas que eu mostrei para vocês. De cabeça, gente. Essas. Pronto. Mostra aí de perto. Ficou assim. Pronto. Agora, vou mostrar para vocês o que eu fiz ali no pé de tomate. Gente, vou aqui colher o couve, né? Vou tirar ele que tá bonito, já dá pra levar, ó. Né? Ele render mais, quanto mais a gente tira, mais couve nasce. Ó. Umas folhas bonitas que ele tá, ó. Um pezinho só deu tudo isso? Deu. Ah, nós, olha. Nós vamos fazer um almoço. E uma janta se brincar. Vou tirar todas essas para ele evoluir, né? Deixa só assim para ele evoluir, gente. Eu vou jogar essa aqui, eu vou jogar. Vou limpar essa. Pronto, ficou limpinho para ele crescer. Olha aí, gente, tanto de couve que deu. Olha. Agora, gente, vou arrancar a cebolinha. Cebolinha. Logo, logo teremos mais coisa, né? Para colher. Ô, gente, já trabalhamos bastante, olha lá, meu marido já carpiu bastante, também tô carpindo na horta lá, ele continua carpindo, a gente vai tomar um cafezinho aqui com bolo que eu fiz, bolo de fubá, aqui é o bolo da Fátima, aqui a irmã Arminda vai tomar um cafezinho com nós, a Fátima também, a Radassa, bora tomar o café então. Pegou aí o chazinho, Arminda? Peguei o chazinho aqui da Fátima. Vou comer o bolo da Fátima. Depois eu vou comer o da Marcília. Tá bom. Que delícia. Viemos pegar esterco. Qual a situação do nosso esterco aqui, ó? Tudo molhado. Tudo virado lama. Não vai ter como colher o esterco aqui, não. Dá pra aproveitar, Francisco? Francisco vai aproveitar. Só tem lama, Francisco. Só água. Isso aqui é um pezão de manga, gente. Quando eu morava ali no sítio, né, vem chupar manga aqui. Essa manga aqui é manga espada. Pezão de árvore ali florido, mas de amarelo, mas não tá dando pra ver, não. Que é amarelo. Mas é amarelo.
Olha aí, pessoal, carpi toda a minha horta, deixei tinindo de limpa, parece até que eu varri, de tão limpinha que ficou, ó. Aqui onde eu plantei a cebolinha, tudo eu carpi, né? Na horta aqui eu carpi tudo, olha que linda que ficou, essa minha hortinha, né? Toda carpidinha, toda limpinha, bonitinha, para mais uma chuvinha e nascer mais matinho, que é esse, né, o prosseguir. As verduras vão crescer, mas também os matinhos junto, né, gente? E até a palavra de Deus diz, né, que na Bíblia está escrito que a gente tem que deixar o joio crescer no meio do trigo, né? Muitas vezes a gente vai tirar aqui os matinhos, a gente acaba matando a verdurinha. Então tem que deixar crescer primeiro para depois tirar. Mas ficou bonito, né, carpidinho, ó. Lindo, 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 lindo. Um show de bola. Com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser e Ele quer, em nome de Jesus. Bora pra casa agora, né, gente? Cansado. Trabalhou, tinha que trabalhar hoje. Agora vamos embora. Tchau, gente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fica todos com Deus. Martim comprou, né? Vai comer a polenta.